A TV Jorge Quixabeira está aqui atendendo uma reclamação de um habitante aqui do bairro Sacramento. Aí, aqui na residência de número 150. Vamos ver o nome dessa rua. Qual o nome dessa rua? Rua Formosa. E a residente reclamou sobre a situação do esgoto. Nós estamos vendo aqui que o esgoto está na frente da casa e trazendo transtornos para a proprietária. Vocês estão vendo aí, segundo informações, este esgoto, anteriormente, antes de abrir essa valeta aqui, entrava todo para dentro da residência da pessoa. Vocês estão vendo aí. É isso aí. Estamos registrando a ocorrência e a denúncia da moradora. Estamos aqui dentro da residência 150 aqui da Rua Formosa. E a pessoa, como ó, está lavando o prato assim, no balde. Certo? Aqui então nós vamos ver uma caixa. Essa caixa foi construída para remediar o problema. É. E aqui vamos falar com a proprietária, certo? Minha querida, você poderia nos informar qual a verdadeira situação que você está passando aqui na casa número 150 da Rua Formosa? Boa tarde, Jorge Quixabeira. Em primeiro lugar, seu nome, né? Jucileide. Depois de uma rede de esgoto que fizeram aí na frente da minha casa, estava disponível manilha para colocar do começo até o final da rua. Quando chegou na metade da rua, as manilhas sumiram. Substituíram as manilhas por cano de 100. O cano de 100 não está suportando águas de roupa, prato. Colocaram fosse de fezes no cano de 100 também. Quando chove, entope. Volta tudo para dentro da minha casa. Perdi móvel. A água estava dando quase no meio do joelho, era ratazana, fezes, tudo dentro de casa. Procurei a autoridade daqui para a gente tentar resolver. Já tem um tempinho, falo que vão vir, que vão tentar resolver, até hoje nada. Aí a situação é que eu tive de tirar o meu cano da rede de esgoto. Como está a situação lá em frente, não sei se você viu. Tá incomodando os vizinhos, o fedor, a água dos pratos. Quando chove, tenho de jogar água também lá fora no balde. Aí eu procurei todos para tentar me ajudar, para ver o que a gente pode fazer. Falaram que não tinha como e nem condições de colocar os canos na rede de esgoto. Tipo assim, precisou de 5 barras de cano para puxar para a rede de esgoto onde tem manilha, que só tem essa solução para resolver. Aí falaram que não tinha condições para comprar os canos de 100, que era no valor de R$300. Aí eu não sei mais como resolver, porque a única solução é essa, liberar os canos para puxar minha encanação até onde tem manilha. Senão, quando chover, vai continuar desse jeito. Quer dizer, quando chove, a casa aqui fica alagada. Fica alagada. E aí é dejetos de fezes, de ratazanas, todo tipo de imundice volta. E o perigo de contrair uma doença, né? Isso. Você já procurou as autoridades e até agora nada foi feito? Nada. Mandaram dois fiscais vir aqui. Os fiscais olhou. Aí foi, chamou, eu acho que é um mestre de obra deles, da prefeitura, para ver como resolver. Aí o homem foi e deu essa sugestão de comprar as 5 barras de cano para puxar daqui de casa onde tem manilha. Aí fui e passei essa hipótese para uma pessoa que está por dentro disso, né, na prefeitura. Aí a pessoa falou para mim que não tinha como, porque não está tendo condições de comprar essas barras de cano para resolver a situação. Aí eu tenho de ficar dentro de casa quando chove, para limpar fezes e imundice dos outros.
sentindo o fedor da água suja lá da rua. Por sinal, aqui o mau cheiro tá... Tá sério, muito. Né? Os vizinhos tá incomodado. Tem criança na rua que tem... E fora o perigo de alguém cair nessa vala que foi aberta aí, né? Tá ok. Fica aí o espaço para você acrescentar alguma coisa que você desejar. Não, eu queria pedir para as autoridades, mais uma vez, para tentar resolver isso que está prejudicando a mim e os vizinhos, para ele ver o nosso lado também. Porque na rua não tem só nós, tem criança. Como você falou, corre risco cair nessa valetinha. Tá fedendo, tem muita imundice. E pedir a colaboração dele para resolver logo, né? Ok! Jorge Quixabeira, sempre junto da notícia.